O carro tá lá. Ai, parceiro. Tamo junto. Vou voltar a tomar o café lá ainda, que sobrou bastante coisa do café. Tem banana, tem coisa de café. O almoço é 11. Você vai chegar na hora do almoço, vamos almoçar lá. Eu ainda tenho duas festas pra ir hoje, vai ser difícil hoje. Não aguentei as velhinhas lá, assim. Eu fui chegar a falar com as senhorinhas, né? Não vai contando aí.